3 meio aqui, já vou pegar. Acho que tem na smoke, mano. Janela e janela e. Onde tem mais um miado? Janela, janela. Janela. Onde tem arma? Preciso de arma. Fala de ter arma. Aí eu vou murchar um tiro também. Eita, essa varada aí foi braba. Porrada sem arma, velho. Não foi em cima, cara.